Uma noite de sono com 8 horas é considerada ideal para manter a saúde e a produtividade durante o dia. No entanto, todos enfrentamos momentos em que lutamos para adormecer, passando horas em vigília. Nessas situações, a terapia com cristais pode ser uma técnica útil para alcançar a serenidade mental e revitalizar as energias para uma noite tranquila. Colocar cristais debaixo do travesseiro pode criar um campo energético de tranquilidade. Portanto, descubra quais cristais podem ajudá-lo a ter um sono mais reparador. A primeira da lista é a ametista. A ametista é conhecida como uma pedra espiritual que promove a paz interior. Ela tem o poder de acalmar os medos, renovar as esperanças e elevar o ânimo. Além disso, este cristal tem a capacidade de facilitar um sono mais sereno e restaurador. Calcedônia. A calcedônia é reconhecida por trazer uma sensação de paz e tranquilidade. Quando segurada na mão, ela tem o poder de afastar medos, tristeza e pesadelos, oferecendo uma sensação de proteção. Colocada na cama ou sob o travesseiro, ela também é capaz de dissipar visões noturnas e o medo do escuro. A lepidolita, por sua vez, é uma variedade de mica que inclui lítio em sua composição. Reconhecida por sua capacidade de evitar pesadelos, ela também promove a paz e a proteção. Este cristal tem o poder de acalmar a mente agitada, reduzir o estresse e cultivar a serenidade, contribuindo assim para um sono mais tranquilo. Pedra da Lua. Esta pedra é dedicada às deusas da Lua, e devido à sua associação com o astro, é conhecida por proporcionar um sono mais tranquilo para aqueles que têm dificuldades em adormecer ou manter um sono profundo. A pedra da Lua tem o poder de relaxar a mente, reduzir a ansiedade e induzir um estado de relaxamento. Peridoto. Essa pedra é empregada para fins de cura geral, sendo utilizada tanto para atrair amor, quanto para acalmar o nervosismo e dissipar emoções negativas. Com propriedades calmantes para o sistema nervoso, ela auxilia a alcançar um sono tranquilo, agindo como um cristal de cura, que fortalece o bem-estar físico, mental e emocional. Quartzo verde. Esse cristal proporciona uma sensação de bem-estar e renova a esperança na vida. O quartzo verde é também um aliado na meditação, além de aliviar insônia e fadiga. Sua energia é acolhedora e reconfortante para aqueles que enfrentam dificuldades para dormir, pois também ajuda a aliviar o estresse e a ansiedade. Angelita. Essa pedra é empregada para estabelecer uma conexão com a espiritualidade e promover sentimentos de calma e paz interior. A angelita também é reconhecida por seu potencial em combater a insônia. Colocá-la debaixo do travesseiro, acompanhada de uma oração ao seu anjo da guarda, pode ser uma prática para receber mensagens durante o sono. Quartzo rosa. O quartzo rosa atua como um sedativo natural, facilitando o relaxamento corporal. Recomendamos colocar um quartzo rosa debaixo do seu travesseiro, para proteger sua mente e espírito de pensamentos negativos, ao mesmo tempo que promove a harmonia nos relacionamentos pessoais. Selenita branca. Essa pedra é realmente uma das minhas preferidas quando se trata de combater a insônia. A selenita branca é como um segredo bem guardado que todos deveriam descobrir, especialmente para colocar debaixo do travesseiro. É incrível como apenas olhar para ela já traz uma sensação de tranquilidade, pureza e clareza mental imediata. Enquanto você dorme, a selenita branca envolve o seu corpo com uma energia protetora, como se estivesse criando um casulo de paz. Ela trabalha silenciosamente, limpando e revitalizando a sua aura, para que você desperte pela manhã se sentindo completamente revigorado e pronto para enfrentar o dia. A amazonita é uma pedra multifacetada que oferece uma série de benefícios. Além de melhorar a qualidade do sono e aumentar a intuição, ela atua como um poderoso amuleto para atrair energias positivas. Sua ligação com o chakra cardíaco permite o equilíbrio desse centro energético, proporcionando harmonia emocional. Sendo assim, a amazonita te ajuda a promover um sono mais tranquilo. Eu recebo muitas perguntas: se existe uma orientação específica sobre qual lado do corpo devemos usar uma pedra ao dormir? E é igualmente eficaz colocar a pedra embaixo da cama, em vez de colocá-la diretamente sob o travesseiro?
não há uma regra rígida sobre qual lado usar a pedra ao dormir. Alguns sugerem colocar a pedra no lado esquerdo do corpo para receber energia, enquanto outros preferem o lado direito para liberar energia. No entanto, muitos acreditam que o mais importante é seguir sua intuição, e o que parece mais confortável e natural para você. Quanto a colocar a pedra embaixo da cama ao invés do travesseiro, também não há uma resposta definitiva. Alguns preferem colocar a pedra debaixo do travesseiro, para que ela esteja mais próxima da cabeça, enquanto outros optam por colocá-la embaixo da cama, para que sua energia possa ser distribuída de forma mais ampla pelo ambiente. O mais importante é experimentar e descobrir o que funciona melhor para você. Sintonize-se com as sensações e os efeitos que a presença da pedra traz, e ajuste conforme necessário para obter os melhores resultados. Espero que este vídeo tenha sido útil e inspirador para você. Lembre-se sempre de que os cristais são ferramentas poderosas, que podem nos ajudar em nosso caminho de autodescoberta e bem-estar. Se gostou do conteúdo, não se esqueça de deixar seu like, compartilhar com seus amigos e se inscrever no canal para mais vídeos como este. Agradeço imensamente pelo seu apoio e pela oportunidade de compartilhar conhecimento e energia positiva com você. Até a próxima, e muita luz em seu caminho.